açoitado pela sonda, quase a naufragar. Vento forte contra eles e o medo a lhes assombrar. Na escuridão da noite, prosseguia na esperança de chegar. Mas naquela circunstância se tornava impossível continuar. Jesus aparece caminhando sobre o mar. E eles, vendo, não acreditaram, começaram a duvidar. E Jesus se apresentou, dizendo a eles: não vem. E Pedro disse: é o Senhor. Manda eu ir ter contigo. E Jesus olhou pra ele e disse: Pedro, pode vir. Destemido e corajoso, Pedro desce então pro bar. Viu o vento e teve medo e começou a afundar. E Jesus naquela hora veio para homem de pouca fé. Pra viver um milagre é preciso crer. Vencer o próprio medo e nunca temer. Eu sou com você. É hora de viver o sobrenatural. Viver os meus projetos e sua vida se tornar real.